Rede de Mulheres para a Comercialização Solidária. Mulheres do Sertão do Pajeú unidas pela comercialização solidária. O principal problema enfrentado pelas mulheres rurais é o isolamento, uma vez que elas moram em comunidades distantes, e a articulação da sua produção e da sua luta política fica isolada, associado à cultura patriarcal, né, que no sertão ainda é muito enraigada, né, onde coloca a mulher no lugar do privado, em casa, e o lugar público para os homens, né, no negócio, na produção. As mulheres rurais conseguir crédito é muito difícil, porque não tem acesso ao crédito. E também para ter o acesso à linha de crédito, precisa da assinatura do homem. Em 2002, a Casa da Mulher do Nordeste fez um diagnóstico para identificar quais eram as dificuldades e os potenciais que essas mulheres tinham, apesar desse isolamento que elas viviam. Ele vem reafirmar esse isolamento das mulheres, né, a invisibilidade do trabalho produtivo das mulheres e a exclusão dos seus direitos econômicos, uma vez que a comercialização não era feita por elas, era feita pelos maridos, e o dinheiro findava sendo de gestão dos maridos. A rede de mulheres, ela surgiu em 2003, após esse processo diagnóstico, no sentido de articular uma rede solidária e construir uma perspectiva de comercialização solidária e a sua visibilidade como sujeitos políticos, econômicos, da sua produção e da sua história. É um processo educativo, né, acima de tudo, de empoderamento das mulheres. Elas trocam conhecimentos através de intercâmbios, de encontros de gestão coletiva, de oficinas temáticas para discutir produção, economia solidária, comercialização, gênero, as questões raciais, num processo constante de empoderamento da sua condição de mulher como agricultora, sertaneja, nordestina. A criação da tecnologia tem ampla participação das mulheres, com a assessoria da Casa da Mulher do Nordeste, para a construção de um planejamento estratégico que viesse a dar resposta às dificuldades e às potencialidades que os grupos identificaram e articularam como um processo de construção da rede. Antes de se organizar em rede, a gente tinha essas dificuldades porque não sabia os caminhos de chegar até esses créditos. E através da rede a gente pôde se organizar e buscar esses caminhos. Eu era produtora independente e nos seminários percebi que era melhor trabalhar em grupo. Passei a participar do grupo Artesanato Pajeú e o grupo Artesanato Pajeú compõe a rede. Através da loja de comercialização solidária foi possível aumentar a minha renda e garantir uma melhor qualidade de vida para mim e para a minha família. A rede tem a linha de crédito do Fundo Rotativo Solidário, que é um crédito nosso, onde as mulheres podem acessar, e ele é desburocratizado. Então, nós podemos negociar e renegociar a partir da nossa produção. A tecnologia é composta por 30 grupos de mulheres espalhados por 10 municípios da região do Alto Pajeú. Para mim, os benefícios da tecnologia foi a geração de renda e o comércio justo. Eu vou para os seminários, eu participo das oficinas, eu estou lá intervindo. Poxa vida, eu sou uma mulher, eu também tenho direitos, eu também posso. O conhecimento traz poder e o poder faz muito bem. Elas passam por todo um processo, né, de capacitação, de intercâmbio. A partir desse momento, elas se sentem mais capacitadas e com a autoestima elevada para tocar a vida delas em frente. Apesar da tecnologia ter um foco regional, ela é possível ser reaplicada em qualquer localidade, desde que as organizações apresentem abertura e sensibilidade para discutir as questões de gênero e compreender o contexto vivido pelas mulheres. No Rio Grande do Norte, foi criada a Rede de Mulheres Xique-Xique, foi adaptada à realidade local, e na Bahia, no sertão da Bahia, onde foi constituída a Rede de Mulheres Produtoras da Bahia. Hoje eu me sinto empreendedora pelo que eu desenvolvo como produtora, pelos conhecimentos que eu tenho, que foram primordiais para mim estar onde eu estou hoje, né?